aí, moço? Não, não. Quero chegar cedo. É, meu senhor. Daqui o cachoeiro é um instantinho, olha só. Vencendo duas curvas do rio, está na cidade. O senhor mora aqui há muito tempo? Fui nascido e criado nessas bandas, senhor. Não lembro do tempo da fazenda, das festas, não era bom demais. Ah, tudo isso acabou, meu senhor. Cadê a fazenda? Defunto, meu senhor morreu. O filho dele foi vivendo até que o governo tirou os escravos. Tudo debandou. O patrão se mudou com a família para a Vitória, onde tem seu emprego. Meus parceiros para esse madrugado, cada um levantou sua casa aqui a colar, onde bem quiseram. Eu com minha gente vim para cá, para essas terras do seu coronel. O tempo hoje anda triste. O governo acabou com as fazendas e nos pôs todos no olho do mundo a caçar de comer, a comprar de vestir, a trabalhar como boi para viver. Ah, tempo bom de fazenda. A gente trabalhava junto, que importa o feitor. Nunca ninguém morreu de pancada, comida sempre havia. E quando era sábado, véspera de domingo, ah, meu senhor, tomou velho, arrancava até de madrugada. Mas meu amigo, você aqui, ao menos está no que é seu. Tem sua casa, sua terra, é dono de si. Qual terra, que nada. Hoje em dia tudo aqui é estrangeiro, o governo não faz nada pro brasileiro. Só punem por alemão. Vós me serve ficar por aqui? Daqui a um ano está podre de rico. Todos os seus patrícios eu vi chegar sem nada. Com os alemão abanado. E agora? Todos têm cafezal, burrada. De brasileiro governou, tirou tudo. Fazenda, cavalo e negro. Nome tirando a graça de Deus. Adeus. Até a vista, meu velho. Boa tarde. Boa tarde. Por obséquio, o senhor Roberto está? Está sim, eu o convidei a entrar. Então, com licença. Boa tarde. Senhor Roberto Schultz, esta é uma carta. Eu sou o Mical, pretendo me estabelecer por esta região. Boa tarde. Ah, não há nada como a lavoura. Vá para o mato, arranje sua colônia e daqui a pouco o tempo está rico. Olha a nossa casa, está às suas ordens. O juiz comissário mandou pregar o edital para as mediações e arrendamentos. O agrimensor, o senhor Felicíssimo, está no pôr do cachoeiro, de viagem para as terras. É um rapaz alegre que sempre nos aparece por cá. Obrigado, no momento estou em busca de uma estalagem. Não vale a pena ir para o hotel, aqui fica melhor. Temos muitos cômodos para hóspedes, como é de uso. Depois o senhor pode me ser útil agora, fazendo companhia ao moço chegado anteontem. E também de família importante, imagine. Filho de General Barão von Lentz. Opa, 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 opa. Trago-lhe um companheiro. Esse patrício deseja estabelecer o Rio Doce. Não, pode continuar seu trabalho. Não, o que eu estava fazendo não é urgente. Apenas matava o tempo. Me acompanhe até a sala. Aqui está o senhor Felicíssimo. Prazer, Felicíssimo. Que segue depois de amanhã para o Rio Doce a fim de fazer as mediações. Sente-se, por favor. Licença. O senhor Mical acabou de chegar com o propósito de arrematar um lote de terra. Expliquei que, neste momento, o que há de melhor é o Rio Doce. Que o senhor me faria um favor de arranjar-lhe um prazo bem situado. Pois não? Os senhores vão quando? Para o campo? Ainda não sei o que farei afinal na colônia. Por que não iremos trabalhar no Rio Doce? Talvez o senhor se ache aí mais feliz e mais independente. Podemos requerer um mesmo prazo e, como não temos família, faremos uma sociedade e nos auxiliaremos mutuamente. E, se se arrepender, poderá partir, que não me queixo de ficar só, pois esse sempre foi até agora o meu destino. Sim, veremos. Eu lhe agradeço muito. Por que não? O que se tem feito é quase nada, e ainda assim o esforço é do europeu. O homem brasileiro não é um fator de progresso. É um híbrido, e a civilização não se fará jamais nas raças inferiores. O problema social para o progresso de uma região como a do Brasil está na substituição de uma raça híbrida, como a dos mulatos por europeus. A imigração não é simplesmente para o futuro da região do país, um caso de simples estética. E antes de tudo, é uma questão complexa que interessa o futuro humano. A substituição de uma raça não é remédio para mal de qualquer civilização.
Eu tenho para mim que o progresso será uma evolução constante e indefinida. É para aí que chegares? Deixaste a pátria, família, sociedade, uma civilização superior? Eu deixei o que era vão. E a Europa e a Alemanha, nada mais te prende? Não, somente o que elas têm grande no passado. Mas isso é incórpóreo, é invisível, e eu não preciso me sentar sobre as ruínas para amá-lo. Não compreendo como um ato de vontade se possa trocar Berlim pelo cachoeiro. Eu perdi as pessoas que amo, eu não vi mais sentido em continuar naquele lugar. No meu caso, não pude lidar com a pressão coletiva do meu grupo social, dos indivíduos da classe em relação a assumir uma moça por imposição da família dela. Então fugi, deixando os meus estudos na universidade, a minha posição, a minha família, a minha fortuna. O que eu buscava em troca de tudo que deixei era um mundo maior. Ainda virgem e intermarato do contato lascivo e deprimente dessa moral cristã. O que cada um de nós procura é tão diverso. Também como tudo, deixei terra natal, sociedade, civilização, em troca de bens maiores, de bens eternos. Quero ver vocês hoje lá no baile. Obrigado, senhor. Nós estaremos lá. Tá bom, até logo. Até logo. Solidão, minha asa, a vida tá bagunçada, porque você me deixou. Nada agora dá certo, sem você aqui por perto. Tô vivendo por viver. Vou chorar, vou gritar, implorar. Vê se aguenta, coração. Por esse amor pago caro, eu pago o preço que for. Vou me afogando na cachaça pra curar todas as mágoas que você me deixou. Por esse amor pago caro. Me conte um pouco mais sobre você. Então, eu me apaixonei pelo filho do meu patrão. O nome dele é Muritz. Eu achava que a gente teria um lindo futuro. Mas não foi bem isso que aconteceu. Ele me iludiu, com o seu jeito brutão. I found love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. Eu não acredito que aquilo aconteceu. Eu vou estar sempre aqui com você. Eu nunca vou te abandonar. Aconteceu, o que, mulher? Maria, aquela
menina que trabalha na casa lá daquele ricão? Sei. Então ela tava apanhando café, e você sabe que ela engravidou. Uhum. E não é que ela teve neném lá no meu cafezal? É sério, mulher? Mulher, e não te digo. E não é que encontrou lá o filho dela morto? Ela matou o filho. É o que estão dizendo. E as polícias foram lá e prendeu ela. Misericórdia. Mas ela falou que foi os porcos que estavam comendo os filhos dela lá, mas... Você acredita? Não foi não. Foi ela que matou? Pois é. Meu Deus, onde é que tá essa geração de hoje? E aí, meu amigo, como é que você está? Já estive em melhores, compadre. Eu fiquei sabendo o que aconteceu com Maria. Mas, pelo que eu conheço dela, eu tenho certeza que ela não fez isso. Por que você não foge com ela? É verdade. Eu vou à delegacia. O que você vai fazer? Eu vou fugir com ela para Canaã. Eu te apoio. Ficarei pela cidade e me estabelecerei. Não matei meu filho. Não. Eu sei. Eu acredito em você. Vamos fugir? Vamos. Vamos em busca da nossa terra prometida, Canaã. Ave Maria! É um híbrido. Ixi, essa... É um híbrido. Eu tinha um badoque e uma bicicleta. Vai. Ai, meu bebê tá nascendo. E segue depois. Deu falar. Grava daqui, velho. Sei. Vai. When you said you looked a mess, I whispered.